Gente, estou aqui no hospital para saber o resultado daquele exame dos nódulos da tireoide. Vamos ver o que Deus tem para mim. O que que Deus vai me dizer? Estou aqui na recepção, ainda não posso entrar. Falta 20 minutos para mim poder entrar lá para dentro e marcar presença. Estou aqui na recepção e hoje pela manhã, bah, que frio, que friaca, 4 graus hoje de manhã, hein? Que friaca, dizem que amanhã vai ser mais frio ainda, mas que domingo, não sei, uma senhora que eu vim com ela, diz que vai dar 25 graus domingo, que vai ser quente, e a gente... Fica desse jeito, né? O hospital até que não tá tão cheio agora. Aqui na recepção não tá tão cheio. Tô aqui sentada debaixo da TV. E eu tô aqui falando com vocês e o pessoal tá tudo olhando pra cá. Por causa da TV, né? E a gente pensa que tá olhando pra gente. Já marquei presença e agora eu tô aqui esperando para eles me chamar. Mudou a entrada? Entrada não. Aqui tá em horário de almoço do recepcionista daqui. Então eu tenho que marcar presença lá na outra. Lá no hospital dia. Na verdade aqui é o hospital dia. Só que eu tenho que marcar presença lá na outra sala. Porque o recepcionista daqui tá no almoço. Então eu tive que ir lá na outra lá. Na outra, digamos, outra zona. Marcar presença lá para eles me chamar aqui depois. Não tem ninguém aqui do meu lado, não sei se vão chegar depois. Ninguém. Aquele dia tava lotado. Não sei se vocês notaram, mas hoje o marido não pôde vir comigo. Hoje o marido não pôde vir comigo, semana passada. Né, ele já ficou em casa por causa do braço. Então, essa semana, ele não pôde vir comigo. Eu não sei se quinta-feira agora ele vai conseguir vir comigo. Não sei. Não sei se ele vai conseguir. Porque ele já faltou, né, semana passada. Trabalhou meio período só. E essa semana, eu não sei se ele vai conseguir vir comigo, porque... Pode ser que o patrão dele não deixe, né? Pode ser que o patrão dele não deixe ele vir. Não consiga deixar ele vir.
Faz uma hora que me chamaram e agora vai fazer uma hora que eu tô esperando. Eles têm que falar lá com o especialista para ver o que vão fazer comigo. Já encheu de gente já. Eu tô aqui esperando. Acabei de chegar do hospital. Acabei de voltar do hospital. Já cheguei, né? Já tô em casa. Eu desci, peguei o ônibus que desce no bairro. O bairro aqui do lado. O mesmo ônibus que o marido vem do serviço, né? Que passa lá no hospital. E a gente gasta uma passagem só, né? Mas ele tem horários diferentes, não é toda hora que ele tem. Então eu tava lá na parada, né? E agora são 5h20 da tarde. Eu tava na parada e do nada eu olhei e ele apareceu, me joguei, né? Descendo subindo desde lá do onde a gente pega água do bairro lá. Mas graças a Deus cheguei bem, né? E agora eu vou contar pra vocês o que aconteceu lá no hospital. Esperando um tempão, né? E até que eles me chamaram. Aí quando me chamaram, fizeram eu sentar numa poltrona para conversar comigo, uma poltrona. E é o seguinte, eles falaram com nódulos da biópsia. Da biópsia que eu fiz, não apareceu nada de ruim, tá? Não apareceu nada de ruim. Mas eu vou ter que fazer a cirurgia da tireoide, né? Então agora é só eu esperar, eles vão entrar em contato comigo para marcar um dia. Eles vão mandar uma mensagem para mim do hospital para marcar o dia para eu fazer a cirurgia. Né? Aí é isso. E obrigado pelas orações e continue orando por mim, se der, tá? Vocês continuem orando por mim. E a gente vai orando um pelo outro, né? Cada um pelo outro. E Deus cuida de nós todos. Agora eu cheguei, vou
arrumar essa casa aqui, que logo o marido tá aí, né? E todo mundo fica na graça de Deus. E esse que foi o meu dia, meio do hospital, 13 de agosto, chegou o dia e foi esse. Graças a Deus que não é nada de ruim, pior, não é nada pior. Então, foi isso. Então, vou ter que fazer a cirurgia da tireoide, porque senão pode complicar o meu sistema renal, né? É isso aí. Eles falam bonito lá do jeito deles, mas é o que eu entendo. O que eu entendo, tá? É isso aí que eu tenho que fazer, então. E vamos que vamos. Beijo pra vocês.